É, pessoal, tá vendo? E aí, pessoal? É, pessoal, o bagulho Tá foda o tampo aí, Pedro. é louco. Ô, gordão. E aí? Essa enxada aqui, pessoal, não é qualquer um que pega ela, não. É ferro, ó. É ferro. Esse aqui é meu patrão. Esse aqui, ó. Me deu serviço pra mim, tá? Procurei serviço em um lugar, ninguém me dava serviço. Ele me deu serviço pra poder trabalhar. Tem serviço pra ele Trabalho com ele aqui porque no sítio. eu Fala um vi pouquinho pro meu canal lá. o seguinte, mano, ninguém dá oportunidade pro cara de trabalhar, deixa o cara no cavalete, discrimina o cara, mas o cara é um cidadão de bem, meu. A gente não vê a capa do livro, vê o cidadão que é gente boa. E tamo junto aí, fechando junto aí pra trabalhar. E vamos trabalhar junto. E tenho honra de pôr ele pra trabalhar aqui junto comigo aqui. E não é só trabalhar não, é um amigo meu, amigo pessoal da família aí. Então estamos tudo junto aqui, né, não, Pedro? Isso aí, gordão. É. Aí eu lhe agradeço pelo serviço que você me deu. Entendeu? E vamos Primeiro fechar dia o hoje, bombom. pessoal. Primeiro dia hoje. Mas antes Entendeu? nós já era amigo, já com umas ideias. E estamos aí trabalhando tudo junto aí. Olha o meu guarda-costas aqui. Vem cá. Vem, Turu! Turu, vem. Olha o meu guarda-costas. Vem, Turu. Vem. Vem cá, Turu, vem. Você quer meu guarda-costas? Cá, tudo bem? Cá, tudo bem? Vem cá, aqui, pula aqui, pula, pula aqui, pula. Esse aqui, pessoal, ó. Aí, pessoal, esse é problema, pessoal. Aqui é, quando ele é amigo de verdade, que nem nós, né? E quando não é amigo também, esse cachorro Esse aí aqui, é meio quando tem amigo, é complicado, hein? amigo de verdade, isso aqui, ó. Tá aqui, ó. Ele é as crianças aqui, ó. Né, Turu, né? Gostou do cachorro? E a turma fala do pitbull. Pitbull é Fala bravo, pitbull, pitbull mas é isso. tem Tem que que ver o jeito que tratar. trata as pessoas. Entendeu? E se tratar bem um cachorro, o cachorro vai ser bem. Se tratar o ser humano bem, o ser humano também vai ser bem. Se tratar ele com maldade, ele vai ser vai a maldade também. É, ele sabe quando a pessoa tá com maldade. As crianças, tudo pequenininha. Eles tomam conta das crianças. Entendeu? Bicho, cobra. Ele pega tudo. Tá desde manhã comigo aqui trabalhando. Tá bom, pessoal? O que manda é trabalhar, né? É. Ocupar o tempo e ocupar a mente. Tá Não bom, é aí que pessoal? tá dando Agora coisa errada, não. perdi lá o outro sítio lá que eu trabalhava. O patrão vendeu. Agora o meu amigo aqui me arrumou o tempo pra poder trabalhar. Eu tô feliz. É difícil, eu gosto de bagulho pesado. Né? Vocês sabem disso, já me conhecem no canal. E é trabalho Né? bruto. Ó, só enxada aqui, pior. Você vê essa enxada aqui, pessoal? Pelo amor de Deus. Primeira vez que eu pego uma enxada de ferro. E é bom pros braços. Ele está trabalhando no sistema bruto aqui. Aqui é sistema bruto de verdade. Quem conhece sabe que o sistema bruto é de trabalho mesmo, não tem conversa não. E tamo aí junto, oportunidade, Pedrinho, tamo junto aí, fechando Tá junto, bom, mano. pessoal? Um Um abraço aí, abração pra pessoal vocês aí. do meu canal aí, tá? E agradecendo mais uma vez pela atenção. Tudo que eu faço, vocês ficam ligados que eu levo conhecimento de vocês, tá bom? Conheceu meu patrão, gente boa. Gente boa e brigador, hein? Brigador. Bicho é brigador. Bicho é lutador de jiu-jitsu, viu? É só conversa Bicho é. só. Ah, É em mentira, paz, é verdade. em É paz, em paz. Nós somos verdade da mesmo. paz, nós somos da paz aqui. Somos da paz. Alô, pessoal.